pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, para quem assistiu aí durante o dia. Fiz questão de estar mostrando para vocês aí, para que vocês entendam como é difícil aí a locomoção até o local. E vocês puderam ver aí como foi bacana ali quando eu aproximei daquela casa que eu nunca entrei. O rosnado que aconteceu ali, tá? Foi impressionante. E é isso, pessoal, são muitas casas aqui, para quem conhece aqui, certo? Aqui é a colônia, tá? Então eu espero estar obtendo algo aqui no local, tá? Estou aqui na frente de uma das casas, certo? Muitos bichos voando aqui, vou tentar ser rápido, porque a luz virada para mim, eles vêm tudo aqui, pessoal, tá? Então eu vou tentar aqui ser o mais rápido aqui para fazer a filmagem, certo? Vou estar descendo lá naquela casa lá, para quem assistiu o vídeo durante o dia. Para quem não assistiu, vou estar colocando o link aqui no canal, certo? Muitos bichos aqui, pessoal, você é louco. Cara, e é isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu trouxe aqui, pessoal, a câmera de visão noturna. Pra mim ela ainda tinha bateria, são pilhas que vão nela, que vai nela, tá? São pilhas, são muitos bichos voando aqui, pessoal. E na hora que eu liguei aqui eu vi que tava meio estranho e tal, tal, tal. Tentei fazer uma gravação aqui usando a câmera de visão noturna. E eu não sei se eu... Opa! Parece ter escutado algo, né? E eu não sei se eu consegui gravar pelo menos um pedaço ou algo assim. Vou tentar andar um pouco rápido aqui, pessoal, porque são muitos bichos que vêm nas luzes, na luz aqui das lanternas, certo? Para quem viu o vídeo aí durante o dia, agora consegue entender aqui o local, certo? Cara, são muitos bichos vindo no ouvido. Cara, complicado, hein, pessoal? Tá? Eu passei aqui durante o dia e expliquei para vocês aqui o sentimento e as coisas, certo? Isso aqui foi uma casa onde um senhor veio morrer aí dentro, tá? O local aqui dá arrepio, pessoal. São muitas casas aqui no lugar. Vocês estão vendo aí, tá vendo? Tá? Tem aquela casa ali onde eu vou estar entrando, que é um sentimento muito forte. As outras casas, certo? Tá me aproximando aqui agora e descendo. Cara, eu achei que eu tinha visto algo ali, pessoal. Olha, pra vocês verem, me arrepia, tá? Minhas canelas arrepiaram aqui agora, certo? Pra vocês terem uma ideia, pessoal, quando eu tô andando aqui por essa parte de pasto aqui, tá? Aqui é tudo gramado, certo? Para essa parte de grama, qualquer galho que esteja no chão, algo do tipo, toca na perna, já é horrível. Pra vocês terem uma ideia, ainda mais o sentimento do local, certo? Continuando aqui a gravação. Deixa eu focar melhor aqui, certo? Deixa eu focar pra mim poder mostrar certinho pra vocês, ok? Todas essas casas eu já entrei, tem mais outras casas pro lado de lá que eu vou estar retornando aqui pra entrar naquela casa lá em cima, certo? Espero obter algo para vocês aqui hoje, pessoal, tá?
Usando uma lanterna de testa, mas acredito que ela não tá me dando muita energia aqui, aquilo lá. Tá, é um cone. Não tem uma gota de vento aqui, pessoal. Cara, tá complicado, certo? Sem uma gota de vento, esses bichos voando, um calor enorme. Tá, mas já, aqui já dá pra ver as casas ali, certo? Tá vendo? E tem a outra ali. Aonde eu vou estar entrando. E tentando algo. Opa! Ah! Eu falo pra vocês, cara. Eu quero que vocês entendam, pessoal, que é o seguinte. Minha canela tá arrepiada, tá? Quero que vocês entendam que é o seguinte. Um lugar desse aqui, eu sabendo que eu já passei, mesmo durante o dia que vocês viram aí, certo? Cara, se aproximar de um lugar desse aqui, ó, sabendo de algo que existe aqui, sobrenatural, tá? Então qualquer coisa chama a atenção e isso arrepia mesmo. Quando eu me aproximo e tenho um sentimento maior, pessoal, ou escuto algo, aí o negócio enruga até o couro, que vocês não têm noção. Opa! Não parece, né? Vou virar de costas isso aqui, ó. Não parece, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu já andei um bocado aqui, lá de onde está a Dark Side. Aí tem buracos aí, ó, que eu acredito que isso poderia ter sido uma fossa no passado, certo? Olha isso. Opa. Parece que eu escutei algo. E olha como é que tá isso aqui, pessoal. Cara, cê é louco, deixa eu sair daqui de baixo, certo? Cara, não é legal, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aquilo, ó. Eu não tinha reparado, eu falo pra vocês. Cara, não é fácil fazer as filmagens, porque corre um risco, sim, certo? Corre um risco. Olha isso, eu não tinha reparado, ó. E fui entrando, ó. Isso foi uma falta de atenção minha. Dá uma olhada nisso, ó. Olha o pilar como tá. Cara, se eu tô ali de baixo e algo acontece, isso vem abaixo, tinha me pego ali agora, pessoal. Tá? Já ia ver que tá entrando ali pela janela. Só que depois dessa visão aí. Então, tá? No vídeo anterior, pessoal, foi aqui que eu posicionei a câmera bem ali, certo? Pra mostrar aqui a altura desse local,
Certo? Eu vou entrar em silêncio aqui, ok? Para que vocês sintam o ambiente, certo? É muito baixo aqui, ó. Para que vocês sintam o ambiente, eu vou entrar aqui na bem quietinho aqui, ok, pessoal? Tá? Depois eu retorno por aqui para aquele outro lado ali onde vocês viram que eu filmei. Peço licença do local. Ali me arrepia. Cara, e olha isso, cara. Eu vi algo ali, ó. Eu vi algo ali. Não tem uma gota de vento sequer. Cara, que é muito assustador, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, eu acho que vocês têm noção sim, tá? Olha isso, ó. Partezinha da área, certo? Aqui, pessoal, bem aqui, certo? Foi aonde eu me aproximei durante o dia, e nessa aproximação, algo bateu na porta e veio um rosnado horrível. Pegando aqui o aparelho, nisso aí eu vou desligar aqui a lanterna de peito, ficar só com a de testa, ok? Deixa eu posicionar ela certinho aqui. Não tem muita energia essa, senão ela desfoca. O aparelho tá aqui, ok, pessoal? Eu tava mostrando pra vocês, certo? O aparelho tá aqui, o aparelho tá ligado, eu liguei o aparelho. O sentimento que eu tive aqui no lugar, pessoal, durante o dia foi forte, certo? E eu vou tentar algo aqui nesse momento. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Olha isso, pessoal. Cara, pra vocês verem. Cara, é impressionante. Olha isso, ó. Olha isso. Pra vocês verem como existe uma energia aqui no local. Certo? Isso, se comunique comigo. Isso. Mantenha a comunicação comigo. Entre em comunicação comigo o que há aqui nesse local através desse aparelho. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada no aparelho. Olha isso, ó. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Impressionante, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha o aparelho, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Thank you.
do céu! E olha o aparelho, pessoal! Eu vou... Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Opa, parou! Parou! E olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, impressionante! Cara, impressionante, pessoal. Vou estar desligando aqui o aparelho, tá? Olha isso, eu desliguei o aparelho aqui, certo? Pra manter a lanterna de peito aqui, senão eu não consigo ter tudo aqui em mãos. Cara, impressionante. Eu vou estar dando a volta, eu vou estar entrando lá, ok? Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Como enruga aqui. Cara, e olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, a porta tá horrível de abrir. Cara, como isso... Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cheiro horrível, vocês não têm noção, cara, que cheiro horrível. Cara, e olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha o tanto de merda de coelho aqui de morcego, pessoal. Cara, e o pó aqui tá horrível. Ai, minha nossa. Cara, eu achei que tinha dado de frente aqui com o negócio, pessoal. Eu achei que eu tinha dado de frente aqui com o negócio. Cara, impressionante. Opa! Eu peço licença aqui do local. Opa, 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 opa. Peço que vós entre em comunicação comigo aqui. Você é louco? Olha isso. É impressionante, pessoal. É impressionante. E aqui mexendo. Opa! Cara, e olha isso aqui, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, que é isso, mano? Opa, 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 opa. Passou algo aqui atrás de mim. Cara, eu vi aqui, ó. Cara, eu vi, pessoal, vocês não têm noção. Opa. Ai, minha nossa. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Se manifeste nesse momento. Opa, opa, eu vi algo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Eu vi algo aqui nesse lugar, bem aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal! Cara, opa! Cara, impressionante, cara! Que é isso? Que é isso aqui? Cara, você é louco de arrepiar, pessoal! Cara, cadê? Pessoal, eu vou estar descendo lá naquela outra casa agora. Opa, você é louco. Cara, me deu até dor de cabeça, pessoal. Vocês não têm noção.
Vocês não têm noção do sentimento que tá dentro de uma casa desse tipo, com algo assim. Eu vou tá descendo lá, pessoal. É impressionante. Virar as costas pra um lugar desse. Até mesmo que o sentimento aqui é de que algo tá acompanhando. Então, às vezes tem que olhar pro chão mesmo, tá, pessoal? Opa, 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 opa. Opa! Cara, que cê... Escuta, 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 escuta. Cara, é lá, pessoal. Olha isso. Olha isso. É aqui, ó. Cara, vocês escutaram isso, pessoal? Cara, vocês escutaram isso, cara? Vocês escutaram isso, pessoal? Vem aqui, ó. Cara, eu acabei de sair dessa casa aqui. Ai, minha nossa, cara, você é louco. E olha como é que tá isso aqui, ó. Cara, é de arrepiar. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui rugando, ó. Olha isso, ó. Vocês acham que é brincadeira? Dá uma olhada nisso. É impressionante, pessoal. Se manifeste aqui nesse momento. Eu peço que você entre em comunicação comigo aqui agora. Nossa, cara, opa, opa. Ai, meu joelho, cara. Meu estômago tá doendo demais, pessoal. O meu estômago tá doendo demais. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, meu estômago. Minha cabeça também. Cara, ui! Ai, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa
voou aqui perto de mim, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, eu vou estar finalizando aqui, ok? É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Vou estar retornando aqui agora, pessoal. Ah, você é louco. É por isso que eu falo, pessoal. Para aquelas pessoas que tiveram a palavra será na cabeça, tire isso. Porque homem nenhum tem que ter uma palavra será na cabeça, tá? Uma coisa que eu aprendi com meu avô: nunca diga será. Nunca coloque será na sua vida. Tenha certeza, tá? De tudo. E é isso. Até a próxima com mais um Memória. Outra coisa que eu vou falar aqui, pessoal. Muitas pessoas dizem que eu ando desanimado nos vídeos. Cara, meu único desânimo aqui será se vocês um dia parar de assistir, tá? Porque vocês que me dão força pra daqui, ok? É isso aí. Forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Tá notável, não tá? Olha o sentimento, olha os olhos, a sensação do local. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.